No ano passado, a Prefeitura de São Paulo lançou dois editais para a compra de 45 mil unidades habitacionais que já estivessem em construção ou prontas. Na época, a Prefeitura justificou a grande compra de unidades da iniciativa privada com o estado de emergência habitacional que o município passa. Agora, especialistas denunciam que, além de ter provocado o aumento no preço das moradias, o poder público ainda não determinou quem vai receber essas habitações. Acompanhe na reportagem de Gihana Rodrigues. No ano passado, assim que lançou os editais para a compra de habitações dentro do programa Pode Entrar, a prefeitura prometia 45 mil unidades pelo preço de R$ 8 bilhões, distribuídas em todas as regiões da cidade. Na época, o Lab Cidade já avaliava que esse critério seria difícil de ser cumprido. A prefeitura queria comprar 8 mil unidades em cada uma dessas zonas. E a gente mostrava que a partir da oferta de imóveis em cada uma dessas zonas não seria possível. Teriam algumas zonas com muito mais oferta do que outras. Um ano depois, o alerta se cumpriu. Enquanto na região central foram contratadas apenas 1.000 unidades, a Zona Leste contabilizou mais de 15 mil empreendimentos, a maioria longe do acesso a transportes de massa, como o metrô. O problema não para por aí. Outra preocupação é conseguir pagar. Porque essas unidades, né, não foram pensadas para essa comunidade. Quais são as estratégias de sustentabilidade ambiental e financeira desses conjuntos, né? Quando nós fazemos no Minha Casa Entidades, no Pode Entrar Entidades, a gente faz um projeto, a gente já pensa antes, né? Pensa como é que vai ser o reuso da água para baixar a conta de água, se existe possibilidade de ter um espaço para reciclagem de resíduos sólidos, para que o resultado da reciclagem também venha em favor do condomínio, áreas comerciais que possam reverter seu resultado para a comunidade, seja barateando o custo do condomínio ou para que aquela comunidade gere emprego e renda. A cidade de São Paulo tem cerca de 20 mil famílias dependentes de auxílio aluguel e mais de 50 mil pessoas em situação de rua. Mas até agora a prefeitura não definiu quem serão os beneficiários dessas unidades e se receberão habitações na mesma zona em que moram. Além disso, com o aumento no preço das unidades, menos moradias foram compradas. Terceira, diferença do edital final foi a alteração da precificação do valor do metro quadrado das unidades, né? Ela foi bastante alterada. Antes, tinha zonas de precificação menores que davam maior diferença entre bairros mais valorizados e menos valorizados. E, ao final das contas, acabou se adotando uma precificação que, considerou uma média de toda a zona. E, portanto, bairros menos valorizados, que tinham um metro quadrado mais baixo, acabaram tendo seu metro quadrado valorizado dentro de áreas mal localizadas na cidade. Os movimentos cobram da prefeitura maior presença nos debates para a tomada de decisões, já que esses editais foram publicados sem participação popular, e alertam que o projeto contradiz o próprio plano diretor da cidade de São Paulo. Nós temos que linkar esse programa com o plano diretor, que diz que as áreas centrais e intermediárias têm que ser repovoadas, têm que ser densificadas onde perdeu a população. E o programa de habitação vai no sentido contrário, colocando a maior parte das unidades nas zonas que já tem muita gente morando e pouca infraestrutura, que não deveriam receber tantas unidades assim, deveria ser mais para as áreas mais infraestruturadas.